teve início o maior festival náutico do país. A cidade da Horta recebe até ao próximo domingo muita atividade náutica com presença de atletas da região e fora dela. Durante mais de uma semana serão várias as atividades que animarão não só o canal Rafael Pico, bem como toda a zona envolvente do Clube Naval da Horta, que há 40 anos organiza a parte náutica da Semana do Mar. Penso que vamos ter, de facto, um grande festival náutico, comemorativo dos 40 anos da Semana do Mar. Há 40 anos, certamente, foi um festival náutico bem mais pequenino, mas ao longo deste largo período de tempo foi-se organizando, foi estruturando, foi ganhando características próprias. Enquanto eu estou a falar nesta questão, está a chegar a Atlantis Cup. Atlantis Cup saiu de Santa Maria há alguns dias. Vem acabar no início do Festival Náutico. Enquanto isto, ontem já decorreram um primeiro dia de provas integrados no nosso programa, a natação em águas abertas e a canoagem pontificaram com sucesso. Houve um prólogo da Semana do Mar, que foi na sexta-feira a travessia do canal em natação, em que Miguel Arrobas faz um espantoso tempo de 1 hora e 43 minutos. Mas muito mais se vai seguir. Temos um encontro internacional de Algeira com mais de 120 atletas, com mais de 100 barcos, que nos próximos 3 dias vai marcar o nosso canal e vai marcar a nossa atividade. Mas temos também muitas outras atividades, as 4 regatas de vela de cruzeiro, ainda a natação de águas abertas dentro da doca, ainda o polo aquático, os botes baleeiros. Chama a atenção para a grande regata do canal no último dia, tudo mais. São de facto mais de 1000 atletas, são centenas de pessoas envolvidas em tudo isto. É um grande festival náutico, é o maior festival náutico do país, entendido como condensando em 10 dias 9 ou 10 modalidades e tantas provas competitivas ou provas de natureza recreativa. Não conheço outro exemplo. Penso que nesta abertura o cortejo de desportistas náuticos foi muito digno. Todos eles deram o seu contributo, todos eles contribuíram para mostrar que a juventude está aqui, que o mar chama e que há quem trabalhe para que isso aconteça. O Clube Naval da Horta empenha-se muito nisto e ao longo desta semana vamos com certeza mostrar isto. Gostava só ainda de dizer, ontem houve um caldo de peixe comemorativo dos 40 anos, lembrando como tudo começou. Esse caldo de peixe foi um sucesso, estavam nacionais, estavam estrangeiros, estavam jovens, estavam velhos, estavam sobre o caldo de peixe e foi um convívio salutar, que é uma marca da Semana do Mar. Já do dia de ontem, os destaques estiveram na canoagem e na natação. Na canoagem, duas provas, uma de curta e outra de longa distância, que acabariam por se realizar, ambas, na baía interior do Porto da Horta. Representados para além do Naval da Horta, o Clube Ar Livre da Terceira, o Angriate Clube e o Naval de Ponte de Lima. Ainda do dia de ontem, a natação em águas abertas também mereceu destaque, com os nadadores a ligarem a Praia da Conceição à Praia do Almoxarife. Este domingo, para além do desfile com as modalidades envolvidas, ainda houve uma ação de promoção do windsurf. O magazine da Semana do Mar, com o resumo da atividade náutica, passa na sua televisão até domingo, sempre a seguir ao Telejornal.
No segundo dia de Festival Náutico da Semana do Mar, Vela Ligeira assume o destaque principal. O 10º Encontro Internacional de Vela Ligeira traz mais de uma centena de velejadores da região Portugal Continental e Espanha. O pior é que a falta de vento fez com que, das três regatas agendadas, apenas uma fosse realizada, e já com vento moderado, a soprar de sul. Estamos à espera que os barcos vieram para dentro, os barcos da Comissão de Regata. Assim que virmos que há alguma alteração do vento, vamos com um barco lá fora daqui a meia hora ou uma hora. Vemos se existem condições razoáveis para a execução de pelo menos uma regata. E se houverem as condições razoáveis para uma regata para as quatro classes, então aí fazemos. Se não, fica tudo adiado para amanhã. Não há problema, temos os três dias e estas coisas do vento não haver, um dia não ter vento, é normal. São 16 os clubes participantes na edição deste ano do Encontro Internacional de Vela Ligeira, estando representadas 5 classes: Optimist, Laser, 420 e Classe Access. Por isso mesmo, e dado ao número elevado de embarcações inscritas, as expectativas na edição deste ano por parte dos responsáveis são elevadas. A nossa equipa está a crescer, serão alguns velejadores experientes, outros tornaram-se mais experientes. Espero este ano uma consolidação dos resultados da parte dos que já treinam há mais de um ano e aqueles novos que mais rapidamente se aproximem do nível deles. Este ano estamos com mais velejadores do que no ano passado, não só regionais como Portugal Continental. Esperemos que isto continue com esta tendência de crescer, não só o número de participantes, mas também a qualidade que tem vindo a aumentar. Isto é uma boa experiência para estes atletas que normalmente nos Açores competem com uma frota de cerca de 20 embarcações. É uma boa experiência ter esta quantidade de embarcações todas juntas com eles a competir? É única, quase. É única porque as dificuldades que temos logísticas aqui em juntar a frota torna raramente possível juntar uma frota muito grande, muito menos que venha, neste caso, internacional, de Espanha e de Portugal Continental. Este ano já tivemos aqui o Campeonato Nacional com 120 dos melhores portugueses. Foi um sucesso desportivo e organizativo. Isso ajudou também a aumentar a vontade de vir cá. Houve muitos velejadores que não se apuraram para esse campeonato que estão aqui, porque a divulgação foi muito grande, abordou toda a vela nacional, foi um evento, é o maior evento da vela nacional, o campeonato de Optimist, e estamos aqui a começar a ver o resultado desse campeonato, com mais velejadores e clubes interessados em vir desfrutar destas águas e clima maravilhoso. Primeiro estou a adorar a Semana do Mar. Acho que tem um ambiente espetacular. O que é que eu estou à espera? Estou à espera fundamentalmente que os meus alunos se divirtam, fazer boas regatas e, no fim, estou-lhes contentes para casa. Nós viemos em março, de facto, para o Campeonato Nacional, com um caráter muito mais sério, a nível competitivo. Esta Semana do Mar eu quis proporcionar depois à nossa equipa uma atividade mais lúdica, que de certa forma terminasse uma época da melhor forma, com bastante diversão, e que depois também tivesse uma componente de competição, obviamente, que é isto que a Semana de Mar acaba por proporcionar à Vela Ligeira e a outras atividades. E, portanto, viemos aqui nessa perspectiva. Mais uma vez, com muito prazer, vamos esperar que o vento corresponda à expectativa dos jogadores e vão confraternizar, vão fazer regatas, vão testar as suas habilidades e fazer um convívio excelente, como é de costume. Com cerca de 100 barcos na água, é um bom treino e uma boa experiência para os atletas, principalmente da região, que tem menos competição e menos praticantes? Sem dúvida nenhuma, e é pena que não sejam mais. Ainda deste segundo dia do Festival Náutico da Semana do Mar, a realização da primeira prova de vela de cruzeiro, com a prova de solitários, que voltaremos a abordar no Magazine de amanhã. Terceiro dia de provas, com destaque na vela ligeira, mini-veleiros e pesca desportiva de barco. Ao terceiro dia de Festival Náutico da Semana do Mar, tudo como programado. Às 11 horas foi dado início ao segundo dia de competição no 10º Encontro Internacional de Vela Ligeira. Vento de noroeste a rondar os 13 nós proporcionaram um bom espetáculo,
desde logo pela quantidade de velas à saída do Porto Comercial da Horta. Os mais de 100 velejadores competem e ao mesmo tempo travam novos conhecimentos. Eu penso que está a correr bem, está com pouco vento, a começar com pouco vento, mas esperemos que comece a crescer o vento para nós podermos começar a andar a sério. E este convívio? É importante porque começamos a conhecer melhor as pessoas e a ter novos amigos. Ontem a classe laser felizmente conseguiu fazer duas regatas, estava pouco vento, mas para mim correu-me bem. Hoje dão mais vento, estão a cerca de 15 nós, espero que corra ainda melhor e talvez consigamos fazer estas regatas. E como é que está sendo este convívio com a gente que vem de Espanha, de Portugal continental? Está a ser muito interessante, aqui em terra conversamos todos e convivemos. No mar somos todos contra todos, mas em terra somos todos amigos. Está mais ou menos, não consegui classificar-me muito bem por causa de vento, estava pouco vento e alarguei muito mal. Para hoje, como é que vai ser? Como é que está sendo este convívio com atletas do continente e de Espanha? Está sendo muito bom, dão muito trabalho, mas vou tentar ter o primeiro lugar. Do dia de ontem comprometido, voltamos à regata de solitários no Hino Madruga, a primeira de quatro agendadas para a Semana do Mar 2015. 9 veleiros divididos por duas classes, ORC Club e Open. Em ORC, o vencedor foi o Bórias de Luís Moraes, no segundo lugar ficou o Celtic Dream de João Reis e a fechar o pódio, o Air Mail de Luís Decmota. Sim, à tarde cresceu o vento e deu para correr bem. Foi uma regata engraçada, com vento, apanhámos bastante vento ao pé do pico e acho que ficou tudo bem. Na classe Open, o primeiro a cortar a linha foi o Alemar de António João, seguido do Rajada de António Luís. O terceiro lugar, o Orion XL de Alexandre Rainha. Para o dia de amanhã prossegue o Encontro Internacional de Vela Ligeira e o Troféu Horta em Vela de Cruzeiro. Ao quarto dia de Festival Náutico da Semana do Mar, cumpriu-se o terceiro e último do 10º Encontro Internacional de Vela Ligeira e, de novo, em condições difíceis para os mais de 100 velejadores que participam no evento. Vento fraco de oeste trazia dificuldade acrescida e depois a forte corrente marítima que nos últimos dias se tem verificado no canal Feial Pico não ajudou em nada. E com um visitante extra, um tubarão-martelo. Mesmo assim, quer técnicos, quer velejadores, fazem um balanço positivo à competição deste ano. Estamos pela primeira vez a participar na classe ACS, para nós é um orgulho. Estamos a usar uns barcos da associação nesta classe, mas temos dois atletas com boas perspectivas de futuro, portanto vamos tentar resolver a situação das embarcações para o futuro. Uma vez que também há a possibilidade de, para a próxima época, se realizar já a prova a nível regional, as qualificações para o nacional. Para o clube em si, pois participamos nas classes todas, faltava-nos esta, é um orgulho muito grande para a casa. A nível de balanço de prova, está-nos a correr dentro das expectativas, aquilo que esperávamos. Não têm sido as provas mais disputadas devido às condições. Temos tido de vento, não é? Mas pronto, isso são coisas que nós não controlamos, a organização não controla, não é? Mas de resto está tudo a correr muito bem. Faço um balanço, para mim e para os meus miúdos, positivo. Acho que no âmbito geral também tem sido positivo, atendendo que o vento também não tem facilitado muito,
Acho que no primeiro dia pecou por não se ter feito mais regatas, porque esse sim foi o dia em que as condições estavam brutais, estava muito bom mesmo para a prática da vela. Ontem as condições não foram muito fáceis e hoje também não se apresentam nada fáceis. Tendendo a essa situação, acho que sim, acho que tem corrido bastante bem a nível da organização. A parte de terra tem sido muito bom para os miúdos. A parte desportiva, claro que a gente quer sempre mais, mas tem sido bom, mesmo assim. Está a correr um pouco mal, atendendo a uma maior frota na largada, e estou a tentar adaptar-me e também tentar largar cada vez melhor, e vamos ver como é que este dia vai correr. Epá, não sei, espero que corra como ontem, que estou em terceiro lugar, e que o vento suba mais um pouco. E este convívio entre vários atletas de vários clubes, muitos atletas juntos, dizias, muita gente no campo de regata, como é que tem corrido? Tem corrido um pouco complicado, os optimistas também intervêm ali um pouco, mas está quase tudo bem, por acaso. Ainda do dia de ontem, mais duas provas em destaque, mini-veleiros e pesca de currico. Nos mini-veleiros foram 5 os participantes e no campo de regata, com 4 regatas realizadas, saiu o vencedor Eduardo Pereira, que das 4 venceu 3. O segundo lugar ficou para João Sequeira, com o pódio a ser fechado por João Nunes. Já ao início da noite, a primeira prova de pesca de barco com o currículo em competição. 7 embarcações fizeram somar. Saiu vencedor o Gustavo, com 22 kg de peixe capturado. O Charco foi segundo, com a lancha Rosana a fechar o pódio. No quinto dia de Festival Náutico da Semana do Mar, amanhã foi preenchida de novo pela vela ligeira e com o torneio Cidade da Horta para escolas de vela nas classes Optimista e Raqueiro. Durante a tarde, natação e polo aquático estiveram em destaque. Ainda do dia de ontem, o encerramento do 10º Encontro Internacional de Vela Ligeira, durante 3 dias, mais de uma centena de velejadores competiram nas várias classes. O balanço feito é positivo. É um balanço bom. Acho que todos os miúdos gostaram. Nós, a Comissão de Regata, tentámos todos os possíveis fazer todas as regatas que conseguimos. Foi um esforço enorme de todos os participantes e de todas as pessoas que ajudaram a regata. Mas conseguimos fazer as regatas, não todas previstas, mas conseguiu-se fazer um bom campeonato e acho que toda a gente ficou satisfeita. Sendo certo que normalmente em provas do campeonato regional ou provavelmente regional são cerca de 20 barcos, como é organizar uma logística para termos mais de 100 barcos ao mesmo tempo no mar? Bom, a logística, desde que tudo esteja organizado e coordenado, é fácil, não é preciso muita logística, embora, claro, para os miúdos é bastante diferente fazerem regatas de entre 20 miúdos e 70 miúdos. Desde que tudo já esteja coordenado, é mais fácil entre a comissão de regata e todos os barcos de apoio para a regata. E isso tudo correu muito bem. E os atletas do Clube Naval da Horta, como é que se portaram no meio desta molhada toda? Eu acho que foi um balanço positivo. Todos eles gostam de fazer esta regata e é bom, porque traz muitos participantes de fora, até de fora do país. E para todos os participantes, mesmo os participantes açorianos, é um bom treino e uma boa regata para um início de época que vem no próximo ano. We'll be right back.
Na tarde de ontem, a segunda prova de vela de cruzeiro e troféu Horta Sail Fix, 15 veleiros divididos nas classes ORC Club e Open navegaram nas 13 milhas de percurso do canal Faial Pico. Em ORC, o vencedor foi o azul de Luís Quintino. No segundo lugar ficou o Fantastic de José Correia, com o pódio a ser fechado pelo Air Mail de Luís Decmota. Na classe Open, o vencedor foi o Ilhéu Deitado de Nuno Santos. No segundo lugar classificou-se o Alemar de António João e o lugar mais baixo do pódio, o Rajada de António Luís. Ao sexto dia de Festival Náutico da Semana do Mar, a tarde foi preenchida por vela de cruzeiro com a regata das skippers femininas, polo aquático e pesca de costa. Da manhã sobra a ação de promoção da classe Access, ou seja, vela adaptada, num projeto que envolve o Clube Naval da Horta e a Associação dos Pais dos Deficientes da Ilha do Faial. O magazine embarcou a bordo de um Access 303. O objetivo desta ação, e que se tem realizado desde que nós temos o projeto, tem-se realizado esta ação de promoção da classe, visa mostrar à comunidade faialense e à comunidade náutica que está aqui na festa a potencialidade deste barco, não só na vertente da competição, como também na vertente lúdica e com mais uma ferramenta de aproximação ao mar e às atividades náuticas que também são acolhidas aqui nesta nossa ilha. Há dois tipos de embarcação nesta classe Access? Sim, a classe Access até tem mais do que dois barcos e ao nível da vela adaptada existem bastantes modelos de barcos de diferentes marcas. Nós no nosso projeto e a nível do país, os dois modelos da classe Access estão mais envolvidos. É o 2.3, que são dois barcos, um barco de 2,30 m, de uma vela e em que em competição vai uma pessoa. Este barco em que nós estamos é o 303, é um barco de 3 metros. Permite irem duas pessoas, à vontade, confortável, com segurança, e já tem duas velas, é um barco mais exigente em termos técnicos, e portanto, são estes dois barcos que nós temos no projeto. Tanto um como o outro têm características únicas que permitem que qualquer pessoa que queira andar à vela o possa fazer em segurança, sem receio, porque tem características realmente especiais. Para já, nós estamos sentados virados para a proa do barco, que normalmente num barco de óleo ligeira, estamos sentados de lado, olhar para. Depois tem esta facilidade da retranca ser elevada, que é esta peça que segura a vela, e portanto, nós ao virarmos de bordo, por exemplo, como está a acontecer agora, estamos seguros porque não vamos com a retranca. E no âmbito da vela ligeira, um dos perigos no início da... Um dos perigos no início da atividade é precisamente as retrancas que batem na cabeça dos velejadores. Além disso, se tivermos muito vento, nós temos aqui um mecanismo no barco que permite reduzir o pano em que enrola no mastro. Podemos ter a área vélica que queremos em função do vento que está e das condições de segurança e também da nossa habilidade em... Isto aplica-se nas duas velas? Nas duas velas, tanto a da frente, tanto a vela de proa como a vela grande. Podemos reduzir a área vélica. Além disso, tem uma outra facilidade, quem está a começar a andar à vela, que é o leme. O leme num barco de vela ligeira, sem adaptações, o comando é invertido, ou seja, se nós queremos virar para um lado, temos que virar o leme para o outro,
E isso na iniciação também às vezes é um processo difícil e um bloqueio. Aqui não, aqui é como se estivéssemos num jogo de computador, quando viramos para um lado é para o lado que o barco vira, com este joystick aqui está. Além disso, permite em situações de velejadores com limitações extremas, adaptarmos equipamentos elétricos, servos elétricos, que permitem comandar com um comando tanto as velas como o leme. É um barco sólido, estável, tem um patilhão, neste caso do 303, um patilhão com 30 kg, que torna o barco irrevirável, podendo pontualmente em situações extremas encher de água, mas nunca revira. Portanto, nós contamos a desenvolver esta ação de promoção, embora nós utilizemos este barco no projeto Vela para Todos e num projeto dedicado a pessoas com deficiência, também na nossa perspectiva de inclusão entendemos que este barco tem potencial para ser utilizado por todas as pessoas, não ser um barco de referência para o barco para que as pessoas com deficiência possam andar, mas que seja um barco de referência para que toda e qualquer pessoa que queira andar o possa fazer. E é isso que nós demonstramos no dia 2, pessoas que estão aqui connosco, que estão ali no piloto João Lucas, que não têm qualquer tipo de experiência a andar à vela e entram no barco e automaticamente começam a andar à vela em segurança, sem receios, e portanto daí a potencialidade, não seja... Que seja também ele um barco de inclusão e que promova a vela e que promova uma maior participação das pessoas na vela. 3 anos, este é um projeto consolidado, quer no Clube Naval da Horta, quer através da APADIF. Sim, isto é um projeto que já está maduro, é um projeto que juntou estas duas entidades, a Associação de Pais e Amigos dos Estrangeiros do Faial, a APADIF e o Clube Naval da Horta, e que tem sido possível também através da colaboração de inúmeros patrocinadores. A começar, e vou referir aqueles mais importantes ao nível do apetrechamento da aquisição dos barcos, numa primeira fase e fundamental para o nosso início e para estarmos aqui a falar do projeto, que foi a Academia do Bacalhau, que nos financiou um primeiro barco. Depois tivemos o grupo parlamentar do PS, que também nos deu um apoio. Tivemos da parte da Câmara um apoio inexcedível, tem sido um parceiro incrível ao nível do apetrechamento do projeto, e mais recentemente tivemos um apoio da Fundação EDP. Este barco em que nós estamos foi um barco financiado pela Fundação, e portanto temos tido, felizmente, a possibilidade, do ponto de vista dos recursos financeiros, aqueles que eram necessários para desenvolvermos o projeto e para podermos crescer. O Magazine Náutico volta amanhã depois do Telejornal com mais atividades náuticas da Semana do Mar 2015. No penúltimo dia do Festival Náutico da Semana do Mar, as atenções estiveram centradas nos botes baleeiros e na regata da Casa do Pessoal da RTP Açores. Nesta sequência decorreu durante toda a semana e, como sempre, uma das atividades com mais adesão foi, sem dúvida, os passeios em bote baleeiro. Outra das atividades que animam a Semana do Mar é a regata de velhotes, ou seja, de antigos praticantes de vela ligeira. 18 inscritos, com a vitória a pertencer a Pedro Garcia, que nas 3 regatas realizadas, venceu 2. Na natação realizou-se a tradicional travessia curta da Doca, com 23 nadadores inscritos. Na classificação final, o vencedor foi Diogo Vieira, que precisou
de 4 minutos e 37 segundos para percorrer o percurso. João Esteves foi o segundo a terminar, com o lugar mais baixo do pódio a pertencer a Jorge Castro. O polo aquático, com 6 equipas inscritas, animaram o final de tarde de quinta e sexta-feira. De ontem sobra ainda a realização da terceira regata de vela de cruzeiro Skipas Femininos. 15 veleiros inscritos, mas só 4 conseguiram terminar a prova, já que as condições de ausência de vento e muita corrente marítima fez com que a frota fosse ficando reduzida. O primeiro na linha foi o Sea Lion. Último magazine náutico da Semana do Mar. Durante 8 dias trouxemos em resumo tudo ou quase tudo do Festival Náutico. Hoje fazemos o balanço final com o presidente do clube. Penso que este Festival Náutico da Semana do Mar, a comemorar os 40 anos do Festival Náutico e da Semana do Mar, penso que foi de facto um sucesso. Além dos 10 dias de festival propriamente dito, temos que somar outras coisas. Temos que somar a Atlantis Cup, que é uma regata feita que termina no início da Semana do Mar e é com intenção que é feita assim. E temos que somar as provas de natação em águas abertas feitas até sexta-feira, muito especialmente aquela que o Carnaval da Horta organizou e que se destinou a homenagear David Iudovino, um nadador de longa distância que morreu este ano e que atravessou este canal. E que foi realizada na sexta-feira antes da Semana do Mar e que foi um enorme sucesso desportivo, tendo o Miguel Arrobas feito o espantoso tempo de 1 hora e 43 minutos a atravessar o canal
Somando isso a tudo o que se passou, ao reaparecimento de surf na Semana do Mar, às provas de todas as modalidades, à qualidade que teve, apesar do vento não ter ajudado muito, por ser pouco, à qualidade que teve o Encontro Internacional de Vela Ligeira, à qualidade que teve a Regata de Botes Baleeiros, à participação, às participações nas regatas de cruzeiro, e todas as outras modalidades da canoagem, mini-veleiros, xadrez, pesca desportiva de barco, pesca desportiva de costa, pesca infantil, de costa infantil, foi um enorme sucesso, a natação de águas abertas dentro da doca, tudo isso juntou de facto muita gente, mobilizou muita gente, exigiu muito da organização e correu, não foi de forma perfeita, mas eu podia dizer, correu de forma muito bem organizada, de forma, digamos, que prova que este clube naval, com o seu pessoal, os seus dirigentes e principalmente os seus voluntários, tem uma capacidade consolidada de organizar este Festival Náutico. O Festival Náutico é, de facto, o cerne da Semana do Mar, é o que diferencia a Semana do Mar da Ilha do Faial. Nestes 40 anos ficou demonstrado isso mesmo. Fizemos um bom Festival Náutico. Eu gostaria apenas de dizer que há possibilidades de evolução e, se analisarmos os programas e os conteúdos, vamos verificar que tem havido e há sempre evolução. Mas também é preciso que muitas entidades públicas e privadas percebam que, para essas evoluções se darem, principalmente nos aspectos qualitativos, é necessário que os apoios não sejam minguados nem negados. E, portanto, agradecendo a todos os nossos patrocinadores privados e agradecendo a todos os nossos apoiantes públicos, deixo o repto a todos esses e a muitos outros para que se lembrem da importância deste Festival Náutico quando forem abordados, no sentido de apoiarem as edições futuras. O momento positivo deste festival e o menos positivo? O momento menos positivo, avanço já, foi a necessidade que tivemos de cancelar o passeio de Botes Baleeiros na quinta-feira passada, porque de facto estava um vento de 20 nós e que dava perfeitamente para Botes Baleeiros navegarem, mas não dá para Botes Baleeiros navegarem sem tripulação completa, portanto com visitantes, tornar-se-ia perigoso. Isso que foi absolutamente negativo. Quanto ao momento mais positivo, é difícil diferenciar, mas eu de qualquer forma avançava com um aspecto curioso. O momento mais positivo terá sido a grande adesão que a pesca infantil de costa teve hoje de manhã. Inesperada adesão, nunca tinha estado mais de uma vintena de miúdos de 8, 9 e 10 anos a fazer uma prova competitiva, com pesagem de peixe, com todas as exigências, como fizeram hoje. E a participação também de infantis na prova da apneia dinâmica que hoje correu. De resto, pontos positivos há muitos. Pergunta da praxe, para o ano? Para o ano vamos com certeza trabalhar, no sentido, como fazemos todos os anos, no sentido de ir aperfeiçoando. É evidente que o objetivo central é sempre é procurar que qualitativamente as coisas possam crescer. Eu posso dizer, por exemplo, em relação à contratação da Vela Ligeira, em termos qualitativos não tenho nenhuma dúvida que quantitativos foi semelhante, mas qualitativos não tenho nenhuma dúvida que este ano estiveram o maior número de velejadores de topo de que o ano passado, por exemplo. Não é? E, portanto, e temos, à medida que a prova se vai afirmando, os convites vão tendo correspondência, mas vão tendo correspondência com qualidade. E, portanto, e é nesse sentido que temos que trabalhar e que vamos trabalhar sempre no futuro. Este Festival Náutico é já uma referência. Ainda hoje, um senhor continental que trouxe o seu barco à Atlantis Cup e que participou em provas da Semana do Mar, em duas regatas, ainda hoje de manhã, antes de sair do Porto da Horta, me disse que nunca tinha visto em Portugal e em muitos países que conhece um festival náutico com esta concepção de várias modalidades num espaço de tempo curto, desta envergadura, desta natureza e desta complexidade da organização. Isso deve orgulhar-nos, mas esse orgulho tem que servir para procurarmos sempre melhorar a qualidade. Isso já é uma referência e tem que ser uma referência para a qualidade das várias provas.
Portanto, é esse o objetivo para o futuro. No próximo ano ainda estarei cá, acabo o meu mandato no próximo ano, ainda estarei cá e vai-se trabalhar neste sentido, toda a direção vai trabalhar com certeza nesse sentido. A Semana do Mar promete regressar no próximo ano. Isto com as contas feitas, isto é que vai ficar à frente. Não.